A procissão das velas em Castelo Branco, na paróquia de Nossa Senhora de Fátima, juntou centenas de pessoas que percorreram as ruas da cidade albicastrense em redor da paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Sou religioso e gosto muito de ver esta procissão da Nossa Senhora de Fátima. Tenho fé, muita fé. Tenho muita fé na Nossa Senhora. Vivimos bem querida, consagrar-te o nosso amor. Já vivimos bem querida, consagrar-te o nosso amor. Em noite fria, numas tréguas da chuva, a procissão estava a chegar ao alto da Senhora da Piedade e ainda o andor com Nossa Senhora de Fátima se encontrava na Avenida Nuno Álvares. Sou católica e temos a procissão na nossa cidade. Acho que é um dever e uma obrigação, e eu, como católica que adora Nossa Senhora, estou cá presente. Chovesse ou não chovesse. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Deus é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora é Mãe dos Escuteiros, e os escuteiros têm muita devoção à Nossa Senhora, os ajuda na sua caminhada, por isso estamos aqui também a colaborar na procissão em honra de Nossa Senhora. A devoção a Nossa Senhora de Fátima continua também arraigada em todos os testemunhos que fomos recolhendo ao longo desta procissão. E cada vez com mais pessoas a participarem. Acho que cada vez estamos com pessoas com mais fé e mais confiança, e ainda bem que é assim, que na nossa cidade merece, e todos merecemos que cada vez participem mais pessoas nesta procissão e noutras da cidade. Presidiu à procissão das velas o provincial dos missionários redentoristas, o padre António Marinho, responsável máximo da província portuguesa dos redentoristas. Somos itinerantes do Evangelho, somos missionários, vamos de comunidade em comunidade. Tu, como viver aqui há alguns anos e viver com alegria, servi este povo. Também este povo sei que descobriu a alegria de Jesus no meio deles. Também penso que o nosso trabalho aqui foi muito bom, em comunhão uns com os outros. Entretanto, fui para outros lados, trabalhei na formação dos nossos jovens em Vila Nova de Gaia. Hoje o Senhor deu-me esta missão de servir a província como superior provincial e peço ao Senhor também e ao seu Espírito que sempre me assista nesta missão. Quinto mistério, redimimos-nos da morte de Jesus da Cruz, para nos redimir e salvar. Quando fui pároco de Nossa Senhora de Fátima, aqui senti que faltava alguma coisa. E de facto fui eu que organizei pela primeira vez a procissão em louvor de Nossa Senhora de Fátima na nossa cidade de Castelo Branco, a partir de facto desta paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora da nossa morte. Amém. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Além de uma obrigação, é uma tradição.
E eu gosto muito de acompanhar estas coisas. Houve aqui uma época que as coisas estavam assim a escapar-nos, mas agora dá a impressão que a população está a entrar a perceber que realmente isto também é importante. É importante. É importante para nós e para os mais novos. Do início da peregrinação a Fátima, da peregrinação aniversária da aparição de Nossa Senhora aos Pastorinhos, e é uma noite simbólica, altamente simbólica, e gostei de vir louvar Nossa Senhora por esse motivo. E é estarmos também em uníssono com os outros que estão, porque rezar em conjunto é mais importante, não é? Acho que Deus nos ouve mais se estivermos todos juntos, e neste momento há muita gente a rezar a Nossa Senhora. Com muita alegria. Fomos um grupo, fomos a Fátima ontem, como toda a gente sabe, como todos hoje, comprometemos-nos com a Nossa Senhora de Fátima a ajudar na procissão, como tal qual o ano passado fizemos, com muito gosto, com muita força, porque só ela nos ajuda a ultrapassar tantas adversidades que há na vida, tantas contrariedades do dia-a-dia. Sermos cristãos, estamos também aqui a participar nesta jornada de manifestação de fé da comunidade albicastrense. Já é uma tradição bastante grande, as pessoas aderem de uma forma bastante significativa e nós cá estamos também a cumprir não só a nossa obrigação em termos pessoais, mas também em termos comunitários, a apoiar a nossa, também a nossa paróquia Nossa Senhora de Fátima, hoje num dia bastante importante para a própria cidade e para a própria fé cristã, nomeadamente em termos portugueses, com a comemoração do 13 de Maio em Fátima. Sempre em minha alma.